Scorpio X5, bateria 3.500, 6.200, a diferença, olha, é muito pouca a diferença no valor comercial. Mas tem pessoas que gostam da bateria do 3.500 quando utiliza no formato handheld, porque aí ele fica com a bateria também já mais flat, mais reta. Tem outro motivo? Não, porque se a diferença comercial, estamos falando de poucos dólares e praticamente você tem o dobro de capacidade, sinceramente, para mim não faz muito sentido. A gestão das baterias é aquilo que eu estava falando. Quando você está conectado na base ou no cabinho USB tipo C que você pode usar no coletor, você tem condição de você controlar a carga da bateria. Nesse caso, você tem um gerenciamento dela de como ela descarrega, parecido com os outros equipamentos. Então, isso é bom? É. Porque quando você trabalha com as informações da bateria, você tem temperatura, você tem quanto que é a voltagem dela, você tem outras coisas que são, por exemplo, gráficos de baterias de uso, que aí vocês podem dar um pouco mais de inteligência no processo de vocês. Hoje, a gente não tem nenhum MDM da Datalogic, mas a gente tem o MDM da SOT, da Wavelink, tem o MDM da Urmobile, que a gente já fez uma apresentação de um parceiro, em que eles estão e que você pode puxar as informações, de repente, em quais horas e picos a bateria foi mais utilizada, para você saber, por exemplo, de repente, uma performance, ou até você pegar e ter uma locação de coletores on demand. Olha que lindo. Tipo, você aluga o coletor e o cara fala, não, eu vou usar pouco, faz um preço melhor. Aí você fala, vamos fazer o seguinte, vou pegar e ver os picos e quando que horas que você usa e quanto você usou mais e que... Aí você consegue, de repente, ter a informação, ela só é interessante se você sabe administrar e você sabe contextualizar ela também, né? Olha, tem um monte de gráfico aqui, aí você olha pra ele e fala assim, o que eu faço com isso? Então, você tem que pegar e utilizar essa inteligência que detalha da operação de vocês, né? É o seu dia a dia. Esse tipo de gerenciamento é no coletor, né, Luzão? Não é... É no coletor, mas, tá. Mas você tem uns flags ali que você pode salvar todos os logs. Carga, bateria, tempo de uso. Então, só voltando aqui, aqui não detalhei muito, mas na hora que vocês olharem aqui do lado dele, do gerenciamento, você tem o real time, lifetime, você tem o setup aqui, o gráficos, os logs, você pode gerenciar tudo isso. Legal. Eu, por exemplo, gerenciei um teste na minha própria geladeira e na geladeira de um colega nosso que tem um mercado, o tempo que o coletor entrava em estresse. Deixei ele tocando Beethoven dentro da geladeira. Pena que a câmera não aguentou ficar dentro da geladeira, mas o coletor ficou lá tocando no Beethoven. E aí eu deixei ele por praticamente 2 horas e meia, numa temperatura de menos 10. Eu tenho umas fotos dele, vou mostrar. Legal. Aí, o legal é que eu consegui gravar, cara, os logs. E eu fiquei contente com isso, porque eu falo isso pra todo mundo e até então eu não tinha feito esse teste. E eu passei a ideia pro cara da Urmobile, que é o cara que faz o gerenciamento. E ele falou assim, Luiz, eu posso coletar essas informações, inclusive criar uma flag para quando chegar em menos 15 e o cara esquecer o coletor lá, que a gente vê que não tem nenhuma atividade, ele criar uma tela vermelha e mandar um e-mail para alguém, dizendo, olha, pelo amor de Deus, me tira daqui. Aí eu falei, nossa, cara, eu não tinha pensado nisso. Porque muitas vezes, quando você opera com o coletor, a maioria das vezes o pessoal fala o quê? Ah, não, o coletor vai até menos 10, menos 15. Aí daqui a pouco o cara fala, ó, preciso de um coletor a menos 30. Por quê? Não, porque minha temperatura é menos 30. Não é. Na verdade, o cara esqueceu o equipamento lá dentro do negócio e simplesmente ele adotou que precisa ser menos 30, porque é a margem de erro que ele tem caso o coletor seja esquecido. Eu aprendi isso também outro dia. O cara falou, não, é menos 30. Não, é menos 30, é menos 30. Aí eu fiquei lá praticamente 2 dias nessa operação, acompanhando a revenda fazendo um revezamento comigo. Ele falou, Luiz, em nenhum momento esse negócio chegou a menos 30. Aí, de manhã, bem cedo, tava lá, menos 27. Abriu a porta da geladeira, começou a trafegar, a porta aberta de um lado pro outro, caiu pra menos 20. Aí, daqui a pouco, menos 17. Aí, ficou em menos 17. Então, na verdade, era porque os caras tinham esquecido o equipamento lá dentro. A operação real não era essa. Ah, mas meu equipamento não tem o defroster, não tem o aquecedor, não tem o heater, não tem nada. Tudo bem, mas o que o cara queria, na verdade, era estar com o equipamento no corpo e fazer a leitura e voltar. Ele não queria ficar lá dentro. Eu falei, ah, então funciona. Só que para isso, eu falei assim, vai ter que controlar. Então, a gente fez um teste, não é definitivo ainda, mas o negócio manda um alerta, dizendo pro cara, falar assim, meu, me tira daqui, o equipamento tá mais de 2 horas. Para quem aluga equipamento, isso é ótimo, entendeu? Melhor. E essa ferramenta já tá inclusa em quem compra o Scorpio X5, né? Na verdade, isso aí é o software
dele. Legal. Já está lá dentro. Só que os logs estão inclusos. Né? Os logs, a maneira de você pegar e puxar, aí vai depender do software. Como a gente sabe que tem um cara aí chamado Newton, né? Gente boa, gosta de programação. Opa, senhores. Ele pode, de repente, puxar essas informações desses logs e começar a criar alguma coisa nesse sentido. Associar, de repente, a um SOT essas informações, porque são linguagens. Porque você pode, por exemplo, o SOT, ele tá lá, ele cria, por exemplo, logs de você mandar mensagem, e-mail, ou fazer algumas coisas assim, quando o equipamento tem um trigger de alguma informação. De repente, você pode colocar e criar um trigger que é na leitura do log, quando ele chegar a X temperatura e durante tanto tempo, ele vai lá e manda um log para o SOT e o SOT manda uma mensagem para quem está fazendo. Ou, de novo, né, até esse pessoal da Urmobo também, mas aí é uma questão de MDM. A gente não faz muita propaganda dos outros, mas eu tenho que fazer propaganda daquilo que o meu equipamento está gerando de informação. E vamos lá. Nível de carga, a gente tem uma coisa interessante. Isso aí foi até sugestão de cliente. Não aumentou o valor da bateria, né? Que todo mundo falou, ah, pronto, colocou uma bobeirinha ali, vai aumentar o valor da bateria. Não, não aumentou. Quando você pressiona a bateria, você tem lá o nível de carga, né? Se tá, que é o verde. Saúde da bateria é o health. É tipo assim, a bateria ela tem 50% de vida, 40% de vida, tal, etc. Falha temporária, de repente, quando você deixou muito tempo ela na geladeira lá, e aí ela não tá conseguindo descongelar, então ela vai dar uma falha temporária. E, realmente, se você carregou ela inteira e ela tá vermelha, é que realmente deu pane ou a bateria pode ser jogada fora. Então você pode ter que lembrar que quando você aperta aqui ele te dá a bateria, pode ser que o nível de carga esteja verde aqui só no 1, porque a bateria está com pouca carga, mas o nível de saúde dele está bem. E aí você vai ter que tomar cuidado quando você tiver somente um azulzinho aqui, e mesmo você carregando inteiro aqui, você tem um azulzinho aqui. Opa, tá na hora de começar a pensar em trocar da bateria. Então aquela história do cliente, eu acho que minha bateria tá com problema, eu acho que não está, ele mesmo acaba fazendo isso. O próprio operador já consegue fazer isso. Você não precisa dispensar a bateria achando que, ah, eu carreguei, ou melhor, né? Que esse pra mim é o must, que é, você chegar na operação, o cara fala, carreguei a noite inteira a bateria, tá com problema. Aí você pega a bateria, clica na hora, sem fazer muita coisa, você olha e fala, amigão, bateria não, acho que a bateria tá bichada, aí aparece o azul, carga cheia. É, pode ser então o carregador que esteja com problema, a bateria não. Então você tem que ensinar isso para a operação, tem que dar esses elementos para ele. Entregar uma bateria, um coletor desse, não mostrar isso para o operador e nem para o cara que lidera esses operadores, não adianta nada. Por isso que eu falei, você tem que vender esse tipo de coisa. E aí tem um exemplo, né? Bateria cheia, aí no final, qualidade e tal, etc. Essas luzinhas vermelha, verde e o amarelo, significa que nesse meio tempo que eu estava brincando com a bateria aqui, o coletor ainda estava parado na página o qual eu tirei. Ou seja, se tiver numa página da internet, se tiver no aplicativo, alguma coisa, ele não está se comunicando, mas ele está lá segurando a última página. Na hora que você colocar, ele vai voltar exatamente naquele meio. Vai se reconectar no Wi-Fi e ele vai dar o refresh e vai continuar operando. Ele não vai reiniciar o coletor. Isso aqui é o swap battery. Ah, mas isso a qualquer momento? Não. O coletor, no mínimo, precisaria estar já aí trabalhando há uma hora para que esse swap battery seja, que na verdade é uma bateria interna, né? Como se fosse um supercapacitor interno que mantém esse tempo aí para você poder fazer a operação. Isso é importante? Lógico que é importante. A maioria do pessoal, às vezes, está trabalhando com uma página de internet, um HTML, que hoje é um dos mais utilizados, né, a parte do browser, e simplesmente no meio do nada o cara tem que trocar a bateria, coloca, pô, caiu de novo, caiu a conexão, caiu a página, o cara tem que reiniciar, é perda de tempo, fica nervoso, chuta o equipamento, então não precisa. Agora também o cara não pode demorar 15 minutos para trocar a bateria, tirar uma, ele aguenta até 2, 3 minutos, o pessoal até fala 15 minutos, mas assim, 2, 3 minutos e pau, coloca, porque você nunca sabe quanto tempo também esse supercapacitor, essa bateria ficou lá também carregando. Se for às 8 horas, eu considero que é dos 10, 15 minutos seja real. Mas se você ficar apertando os botões, aí com certeza vai descarregar ele, porque ele tá mandando pulsos e vai acabar descarregando a bateria interna ali. Eu mesmo já tinha feito aqui do swap battery e tal.